Bom dia, minha gente. Vamos e por aqui o que temos, né? É milho. Uma mão de milho, 50 milho. Minha mãe descascou sozinha, porque eu fui lá no mercado comprar aqui, ó, uma massa de mandioca, pra ver se a gente consegue fazer esse ano um bolo de pé de moleque, que já há vários anos a gente tenta fazer e nunca consegue. Deixa eu acender aqui a luz, tá escuro. Aí há vários anos a gente tenta fazer e não consegue. Aí eu comprei queijo do mercado, comprei pão, tava bom o queijo. Aí aqui tem castanha, né, pra fazer o bolo, e eu tenho a amendoim aqui, e ela já tá aqui, ó, selecionando os milho que vai fazer, a canjica e a pamonha. Fala oi, manhã. Oi, pessoal. Bom dia. Aí ela tá aqui, ó, selecionando já o que vai cozinhar, o que vai fazer a canjica e a pamonha. Os meninos tá tudo pegando aqui, quer ver o milho. E é isso, meus amores, o vídeo de hoje vai ser um vlog aí da minha véspera de São João. Espero que vocês gostem do vídeo. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa aquele super like pra ajudar na divulgação do vídeo. Ativa o sininho das notificações, comenta, compartilha. Oi. E eu vou gravando aqui o que der pra vocês hoje, né? Eu acordei cedo hoje, minha gente. Mas eu fui atrás aí de algumas coisas que estavam faltando. Eu fui atrás também de uma massa de tapioca granulada, minha gente. Mas eu rodei, viu, aqui, viu? Eu rodei na cidade onde eu moro e não consegui encontrar. Fui no mercadinho, fui em supermercado grande, fui no mercado municipal, fui em loja de produtos naturais. Ninguém tem. Então eu ia fazer um bolo de tapioca aí, né, gelado. Infelizmente vai ficar pra próxima vez, né? Ou quando eu encontrar, eu vou guardar o material. E assim que eu encontrar, eu gravo aqui pra vocês, tá? Eu fazendo. Por enquanto a gente vai ficar aí com um bolinho de pé de moleque, né? Aqui, original do Nordeste. Vamos ver se... Mas eu quero ver os vídeos de vovó. É, fazer o almoço, porque vovó é meu amigo. Vovó é teu amigo, é? Vocês vão ver aqui, né, como é que a gente faz o bolinho aí do pé de moleque, né? O tradicional. Eu tô morrendo de sono, minha gente. Fui dormir, era 1h da manhã ontem. E acordei, era 7h hoje. Então é isso, vamos embora acompanhar. Deixa eu mostrar aqui, Joninho. Minha gente e minha mãe já começou aqui, ó. Como é que chama? Desbulhar, hein? É. Eu também. Começou aqui a desbulhar na mão. Vocês lembram que o ano passado eu fiz na faca, né? Porque eu disse a ela que vai demorar, mas ela disse que não. Eu vou pegar um milho aqui pra desbulhar também. Não, que tu vai cozinhar. Passar no ralo ali de cozinhar e já botar pra cozinhar. Botar pra cozinhar? Na pressão, é. Ah. Na pressão ou naquela panela que a gente botou da outra vez? Qualquer uma, que cozinha, contanto que cozinha. Qualquer uma panela. Tá, minha gente, então eu vou botar aqui o milho pra cozinhar, mas pra cozinhar é rápido botar o milho. Não, demora a cozinhar. Não, pra, mas pra colocar é rápido, mas é só passar num ralo e botar na panela. Eu acho que vai demorar é aí, ó, desbulhar aí de um por um. É porque a vovó tá desbulhando mesmo. É o que, Joninho? É o meu amigo. Vovó é tão linda. Eu não posso levar ela. Oh, meu Deus, são seus olhos. Não pode levar ela pra casa, não, hein? Sim, eu posso levar ela pra casa. Ele tá dizendo, vovó é tão linda. Eu fico ela. Danou-se, é o urso, é. Vovó é tão linda, eu vou levar ela pra casa e dormir com ela. É o urso, ela, é, mamãe? Ela é o meu urso. Não, não, Kekel. O notebook aí, Kel. Desce, Kel.
Desce. A TV. Eu vou colocar o milho aqui, minha gente, pra cozinhar. Já coloquei o milho aqui, ó, pra cozinhar. Coloquei, ralei ele, né? Parti pra ficar menorzinho. Coloquei sal. Aí coloquei aqui, ó, na panela de arroz. Deixei ele aí cozinhando quietinho. Que eu vou lavar aqui essa louça pra desocupar essa pia, né? Tá cheia de louça. Já lavei aqui a louça. Olha quanta louça, minha gente. Nem parecia, né? Mas tinha bastante, viu? Aí aqui, ó. O milho já tá cozinhando. Já pegou fervura aqui. E o fogão eu não vou limpar não, minha gente. Porque vai mexer a canjica aqui e acaba que suja mesmo. E depois eu limpo de uma vez só. Vamos economizar trabalho, né? Sei que tem gente que não gosta de cozinhar em fogão sujo. Mas comigo, eu gosto de poupar tempo. E trabalho também. E deixa eu mostrar a vocês, ó. Minha mãe trouxe essa panelona aqui, ó. Esse panelão pra gente fazer a canjica, olha só. Ela disse que era meu presente. Ela disse que era meu presente, olha só. É enorme, eu não sei se dá pra vocês verem o tamanho, mas é enorme ela. Pra gente tá mexendo a 7 litros, ela tá falando. Pra gente mexer a canjica. E olha o tamanho, minha gente, da colher de pau. Também é enorme, ó. Deixa eu pegar, acho que eu tenho aqui, né, pra comparar. Olha só. Acho que eu tenho. Aí ela comprou essa bem grande, tá vendo? Olha só, enorme. Pra gente também tá mexendo a canjica. E a bacia aqui já tá quase cheia de milho, ó. Ela desboiando. Aí eu vou ajeitar aqui um almocinho pra gente comer, um negócio bem rápido. Pra gente almoçar, pra cuidar nessas comidas de milho, né, minha gente? Porque dá trabalho, viu? Dá trabalho e demora. Já vai passando. Cadê a coragem que você tá? Filho, água no corpo, você como vai ter só? Era com pouquinho um coco que a gente tava passou da outra vez, não foi? Um pouquinho um coco. Como assim, um pouquinho um coco? Pra não ficar aguada pra amanhã ficar durinha. Né, pra amanhã é esse? É. Aí lembra que a gente passou com um pouquinho pra ficar durinha? Boa. Mas vai ficar durinha. Tem algumas que ficou com pedrada dentro, tão dura que tava o ano passado. Aí depois aí só bota o açúcar, né? É. Aqui já é a pamonha já pronta. Minha mãe já tá ali, minha gente, fazendo a pamonha. Aí eu comprei esse saquinho aqui, ó. Saquinho que vai em freezer e micro-ondas. Porque a gente vai, esse ano, vai encher a pamonha, né? Colocar a pamonha nesse saquinho e amarrar com esse barbante aqui. Eu vou cortar os pedaços do barbante, separar os saquinhos. O ano passado, tem vídeo aí no canal, a gente fez com a palha do milho. Esse ano a gente vai botar no saquinho mesmo para ser mais prático.
de botar a pamonha aqui, porque tava transbordando a água. Oi. Aí eu coloquei aqui, ó, nessa panela aqui que é grande. E tá aí cozinhando. Daqui a pouco faz uma hora que tá aí cozinhando. E o bolo, ai, já tá aqui no forno. O pé de moleque. E é isso, tá? Uma bagunça aqui. Agora a gente vai ver se faz um bolo de milho. Minha gente, não para de chover, viu? Foi o dia todinho assim, ó. Só chuva. Vocês viram, né, que eu já amanheci mostrando, né, vocês que tava chovendo bastante. Foi assim, viu? Dia todo. Chuva que Deus manda. E a canjica já tá aqui no fogo. Minha mãe tá mexendo aqui. Quer que eu mexa? Ela quer mexer, porque quando engrossa aí tem que ser bem rápido, né? Jogar o açúcar, o sal e mexer, mexer. Senão ela fica emboloada. Aqui é um bolinho de milho pequenininho que sobrou. O maiorzinho ainda tá aqui no forno. E aqui é o pé de moleque, gente. Olha como ficou bonito. Tá quente ainda. E aqui é a pamonha, tá esfriando. E é isso. Aí agora falta só ali a canjica. Eu já lavei aqui, ó, uma multidão de prato. E tem mais aqui pra lavar. Tem mais aqui pra lavar. Eu já lavei isso tudinho. Eu vou dar uma secada aqui, esvaziada, pra lavar mais agora. Arrumar aqui a mesa. Tá bagunçada. Dá uma arrumada aqui, uma limpadinha. E é isso. Aqui, ó, já dei uma organizada na cozinha. Já lavei esse montão de louça. Já lavei mais louça, né, minha gente? Foi o dia todo lavando louça hoje. Ainda tem milho aqui cozinhando. Coloquei mais milho pra cozinhar. Aí aqui tá o bolo de milho, que é milho cozinhado. Aí aqui tá as canjicas. Coloquei nessas assadeiras, minha gente, porque a gente vai dar essas canjicas, tá? Vai dar e... Por isso que a gente fez muito, já. Aí aqui tá as pamonhas. E aqui um bolinho de milho pequeno. E o pé de moleque. Aí agora já tá tudo organizado aqui. Eu vou tomar banho. Dar banho nas crianças que a gente vai... levar, né? Pra algumas pessoas hoje, outras amanhã. E é isso. E o bolo, minha gente, foi feito com massa de
de mandioca, açúcar, ovo, manteiga, né, no normal de um bolo. Aí, café solúvel, tem gente que coloca café, Nescau, né, chocolate, mas a gente colocou só o café solúvel. Aí colocou chá de erva doce e leite de coco. Aí amendoim, castanha, que eu me lembro foi isso, gente, que a gente, os ingredientes do bolo. E cravo, só que a gente fez o chá do erva doce, do cravo, no leite, né? Não fez na água, não, a gente fez de um leite, no leite integral. E o bolo de milho foi o milho, né? Tudo de um bolo, né? Assim, açúcar, ovos, manteiga, o milho. A gente botou também um pouco de trigo, umas 4 xícaras de trigo pequena. E o leite de coco. Agora, só que o leite de coco não foi aquele de garrafinha, que como a gente usou aqui. A gente usou o leite de coco natural mesmo. E a canjica foi só o milho e o leite de coco natural. A pamonha, a mesma coisa. Não deu pra mostrar muito pra vocês, né? Porque é a correria, né? Com essas coisinhas pequenas. E minha mãe fazendo, mas é muita correria. Muito cansativo. Oi. Bora, agora eu vou tomar um banho, dar um banho nele, minha gente. E é isso, meus amores. O vídeo de hoje foi esse, né? E aí estamos no caminho, né? Levando aí as comidinhas de milho, né? Que ficaram uma delícia, minha gente. Uma delícia, viu? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, né? De passar aí essa véspera de São João aí comigo, com a minha família, né? Acompanhando. Vocês gostaram do bolinho de pé de moleque? Se vocês gostaram, deixa aí nos comentários, né? Se quer que eu grave a receita completinha pra vocês, de alguma comidinha que eu fiz aí, né? Porque sempre tem uma outra pessoa que não sabe, né, minha gente? E eu tô aqui, viu? Pra ajudar. Então deixa aí nos comentários se vocês já sabem fazer, se querem que eu grave um vídeo mostrando. Conversa um pouquinho aí comigo, que eu amo ler os comentários de vocês. Deixa o like, né? Se inscreve no canal. E compartilha, minha gente. Compartilha, se possível, né? Pra estar ajudando na divulgação aqui do canal, dos vídeos, né? E é isso. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado de coração. Que Deus abençoe aí a cada um de vocês. E é o que eu sempre falo aqui, né? Eu amo gravar vídeo pra vocês, eu faço com muito amor e carinho. E se fosse por dinheiro, minha gente, eu já tinha desistido há muito, muito, muito tempo. Mas eu amo, né? Eu amo estar aqui com vocês, eu amo gravar. Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, meus amores. Tchau, fui!